Fala galera, seja bem-vindo aí a mais uma dica de informática. Eu sou o professor Fábio Augusto, professor aí do Polícia Militar do Estado de São Paulo. E você que tem acompanhado as nossas dicas, você está vendo que as dicas são muito importantes. Traz elementos de questões de prova que são importantes para você traçar um perfil daquilo que vai cair na sua prova. E é claro, qualquer dúvida que você tiver em relação às questões que nós estamos apresentando, você pode entrar em contato. Como é que você faz para entrar em contato? É simples, olha só. Aqui nós temos todos os contatos interativos. Todos os professores vão oferecer para você, eu estou oferecendo. Nós temos aí meu canal no YouTube, tem o meu Facebook, tem o meu Instagram. E se você tiver dúvidas relacionadas ao curso Gabaritando Polícia Militar do Estado de São Paulo, basta entrar em contato com este número aí do WhatsApp, que eu vou ter o maior prazer em te explicar e apresentar todos os elementos do curso. Mas vamos à nossa dica. A dica do momento é mais uma questão voltada para correio eletrônico. Você está vendo lá. Observe a mensagem de correio eletrônico que está sendo digitada no Outlook 2010 na sua configuração padrão apresentada a seguir. Você já está vendo aí, né, a mensagem ao lado. Assinale a alternativa que contém a conta de e-mail que também receberá a mensagem em que estará visível para o destinatário prefeitura@itapevi. Então vamos lá. Qual a característica que a gente tem aqui dessa questão? A questão está trazendo para a gente o seguinte, ó. Ele quer saber, né, qual alternativa contém a conta de e-mail que também receberá a mensagem e que estará visível para o destinatário prefeitura@itapevi. Então, quer dizer, todos vão receber. Então, agora, eu preciso saber quais são as pessoas que também estarão visíveis para a prefeitura Itapevi. Então, quem está mandando a mensagem? Vamos lá em cima descobrir quem que está mandando a mensagem. Quem está mandando a mensagem é o analista, que mandou para o destinatário principal, que é a prefeitura de Itapevi. Só que aí nós temos com cópia. Com cópia de quem? Com cópia para meio ambiente e com cópia oculta para VUNESP. A cópia oculta, você já sabe que não vai estar visível para a prefeitura. Então, prefeitura é o destinatário principal. Então, aqui a gente tem o cara que vai receber a mensagem. E o segundo cara que vai receber a mensagem que está com cópia oculta é o meio ambiente. Meio ambiente enxerga a prefeitura? Enxerga. Prefeitura enxerga meio ambiente? Enxerga também. Então, quer dizer, os dois se enxergam. Então, como os dois se enxergam, beleza. Basta você fazer o uso aí tanto do CC quanto o do Concop. Tá bom? Então, quem está em CCO, prefeitura não enxerga. Então, portanto, a alternativa correta que nós temos aí é a alternativa é meioambiente@itapevi. Você está vendo, galera, que nós temos aí uma grande incidência de questões que envolve a história do CC, do CCO. Então, sempre que você tiver questões dessa magnitude, basta você lembrar dessa regrinha que eu passo para vocês em todas as dicas. Quem está no campo par e quem está no campo CC conseguem se enxergar. Quem está em CCO consegue enxergar quem está no campo par e no campo CC. Mas quem está lá no campo par e no campo CC não enxerga quem está em CCO. Beleza? Então continue conosco aqui no Vencendo Concursos, porque aqui você vence. Beleza, gente? Um forte abraço para você e até a próxima. Valeu!